noite, meu povo. Boa noite, minha União dos Palmares. Estamos mais uma vez aqui nas lives da Lei Aldir Blanc. E hoje é o nosso penúltimo dia juntinhos aí em casa, né? Oh, ontem vocês estiveram com o meu grande parceiro Tadeu Paulino, que arrasou ontem, eu assisti a live e foi maravilhoso. Ele é um grande apresentador, eu agradeço a ele, né, pela presença nos dias que eu não pude estar. E tenho certeza que a gente vai fazer muito mais parcerias juntos aí. Um beijo, Tadeu, para você aí que está em casa também, um beijo. E hoje nós temos aí muita música, muita animação, nós temos muita coisa boa. Hoje nós temos o Beto Santana. Vem comigo, Beto. Boa noite a todos. É um prazer imenso estar nesse projeto, a Lei Aldir Blanc, é uma iniciativa do governo federal e também administrado pela gestão pública municipal aqui de União dos Palmares. Só temos a agradecer. Beto, você está aqui hoje, né? É a sua primeira live? Não, eu participei do grande encontro com o Marlon, com todo mundo junto. O Música em Casa, certo? Isso. E como é? Você já está experiente com as lives? Hoje você já veio mais... Mas eu imagino que na primeira vez tinha ficado um pouquinho nervoso, sem saber o que esperar. Mas agora já sabe mais ou menos como é, tá calmo, tá... Não, relaxado, são 40 anos de música, 40 anos de estrada aqui em União dos Palmares, em Alagoas, São Paulo, nos Estados Unidos, em todo lugar do mundo, por aí a gente tem passado, graças a Deus. É, pois é, Beto. É, infelizmente, por conta da Covid-19, a gente teve que fazer esses shows... aqui, né, em forma de live, mas a gente queria muito fazer uma grande festa aí com todos os palmarinos presentes e tudo mais. Mas você que está aí em casa, é muito importante que você curta, compartilhe, dê sininho no nosso canal, porque ainda tem muito show por aí. Beto, eu vou deixar você se preparar. Sim, então, com certeza. Muito obrigada pela sua presença e por esse bate-papo. Tranquilo, obrigado a todos. Gente, enquanto isso, enquanto o Beto vai lá se preparar, eu estou aqui com o meu câmera 1, o Léo Cleiton, com a agenda lotada. Tá lotada, mas se você quiser um encaixe, olha, eu... se você quiser um encaixe nessa agenda, vai lá no meu Instagram, manda um DM para mim, que eu passo o número do Léo Cleiton e digo para ele dar prioridade, né? Então, é isso aí, gente. Hoje é o nosso penúltimo dia. A gente já está aqui em clima meio que de encerramento. A gente já está aqui meio tristinho de não estar em casa aí toda semana com vocês. Eu queria muito continuar com essas lives meio que para sempre, para enaltecer os nossos artistas, para dar cada vez mais visibilidade para a nossa música, para a nossa cultura. Mas, infelizmente, vocês sabem como é, né? Isso tudo aqui tem um custo e a gente não pode manter isso por tanto tempo. Mas foi divertido, né? Foi maravilhoso. A gente teve grandes músicas, grandes artistas, shows maravilhosos. Foi uma experiência muito gratificante. Eu já estou aqui meio que fazendo um apanhado de tudo, mas ainda temos muita música hoje, ainda temos muito show hoje. Então, agora, eu quero anunciar com vocês o grande Beto Santana. Como quisiera poder vivir sin aire, como quisiera poder vivir sin agua. Me encantaría quererte un poco menos, como quisiera
poder viver sem ti. Pero no puedo, siento que muero. Me estou ahogando sem tu amor. Como quisiera poder viver sem aire. Como quisiera calmar minha aflição. Como quisiera poder viver sem água. Me encantaria roubar tu coração. Pudiera volar sin alas. Como pudiera la flor crecer sin tierra callada. Como quisiera poder vivir sin ti. Pero no puedo, si tú que muero. Estoy ahogando sin tu amor. Como quisiera poder vivir sin aire. Como quisiera calmar minha aflição. Como quisiera poder vivir sin agua. Me quedaria roubar tu coração. Como quisiera lançarte ao olvido. Como quisiera guardarte em um cajón. Como quisiera curarte de um soplido. Me encantaria matar esta canção. Lei Aldir Blanc, governo federal, e na gestão muito bem elaborada da Secretaria de Cultura de União dos Palmares, da Prefeitura Municipal de União dos Palmares, na pessoa da secretária Elizabeth e do gestor, o prefeito Areskil. Coisa boa. Olha, é o seguinte, a live a gente sempre conta algumas coisas, algumas histórias, e o nosso trabalho musical começou com um sambão aqui em União. Era um microfone emprestado da igreja. O padre emprestava para a gente, o Neto, o Gilton, o Múcio, Aurélio, o Jarbas. E a gente fez o sambão. Então, em homenagem àqueles tempos, eu vou fazer uma sequência de samba e quero dedicar também aos pagodes aqui de União, que é Para Te Querer e Um Jeito a Mais. Que coisa boa! Eu fico vibrando ouvindo essa moçada tocar e eu vou fazer para eles, tá bom? Não sei dizer o que eu senti quando eu acordei e não te vi. Confesso.
mais alucinado eu fiquei quando li um bilhete que encontrei. Tava escrito num papel de pão, foi o que arrasou meu coração. Ainda me lembro bem, tava escrito assim: não me procure, nosso amor chegou ao fim, ao fim. Tava escrito num papel de pão, foi o que arrasou meu pobre coração. Ainda me lembro bem, tava escrito assim: não me procure, nosso amor chegou ao fim, ao fim. Eu não sei dizer o que eu senti quando eu acordei e não te vi. Confesso que chorei, não suportei a dor. É doloroso se perder um grande amor. Mas alucinado eu fiquei quando li o bilhete que encontrei. Tava escrito num papel de pão, foi o que arrasou meu coração. Ainda me lembro bem, tava escrito assim: não me procure, nosso amor chegou ao fim, ao fim. Tava escrito num papel de pão, foi o que arrasou meu pobre coração. Lembro bem, tava escrito assim: não me procure, nosso amor chegou ao fim. Beber eu bebo, pago tudo que consumo com suor do meu emprego. Confusão eu não arrumo, mas também não peço arrego. Em dia eu me aprumo, tenho fé no meu apego. Eu só posso ter chamego com quem me faz cafuné. Sinceramente, amigo, a coisa mais feia é
gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. Gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. Saudade que ainda existe em mim, afaga teus cabelos molhados pelo orvalho que a natureza rega, com a sutileza que me fez a perfeição, dando a saudade de amor no coração. Deixa eu te amar, faz de conta que sou o primeiro. Na beleza desse teu olhar, eu quero estar o tempo inteiro. Deixa eu te amar. Desse teu olhar, eu quero estar o tempo inteiro. Quero saciar minha sede, o desejo da paixão que me alucina. Vou mergulhar nessa mata só porque existe uma cachada que tem água cristalina. Aí então vou te amar com sede, na relva, na rede, onde você quiser. Quero te pegar no colo, te deitar no sol e te fazer mulher. Deitar no solo e te fazer mulher. Deixa eu te amar, faz de conta que sou o primeiro. Na beleza desse teu olhar, eu quero estar o tempo inteiro. Deixa eu te amar, faz de conta que sou o primeiro. Na beleza desse teu olhar, eu quero estar o tempo inteiro. Saciar a minha sede, o desejo da paixão que me alucina. Vou mergulhar nessa mata só porque existe uma cascata que tem águas cristalina. Aí então vou te amar com sede, na relva, na rede, onde você quiser. Quero te pegar no colo, te deitar no solo e te fazer mulher. Quero te pegar no colo, te deitar no solo e te fazer mulher. Deixa eu te amar, de conta que sou o primeiro. Na beleza desse teu olhar, eu quero estar o tempo inteiro. Deixa eu te amar, faz de conta que sou o primeiro. Na beleza desse teu olhar, eu quero estar o tempo inteiro. Aldir Blanc, governo federal, e veiculada pela Prefeitura Municipal de Nunes Palmares, através da Secretaria de Cultura. Eu gostaria agora de mandar um abraço a todos os sanfoneiros da região que eu conheci de meus tempos, começando por Zé Cabelo, lá no Sueca de Cima, Mário Camelo, Doge, Mané Demésio, Louro, que Deus o tenha, Edivaldo, meu ceguinho sanfoneiro. E eu fiz uma sequência também de xote, porque Nordeste sem forró, Pádua, é porta sem tramela, tá certo? Oi, ninguém sabe o resultado que vai ter se não ficar com ela.
que eu dou psiu, perguntando pro meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim, é da psiu, sabia vem cá também. A todo mundo eu dou psiu, perguntando pro meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim, é da psiu, sabia vem cá também. O que vamos pelo mundo? O que tanto já foi? O que falas, passarinho? Adivinha minha dor? Tem pena, Deus, tem por favor. O que cantas, passarinho? Adivinha minha dor, sabiá. Eu dou psiu, perguntando pro meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim, é da psiu, sabia vem cá também. A todo mundo eu dou psiu, perguntando pro meu bem. Tenho coração vazio, vivo assim, é da psiu, sabia vem cá também. Tu que andas pelo mundo, o que tanto já voou? O que fala aos passarinhos? Alivinha minha dor, tem pena, Deus, tem por favor. Tu que cantas, passarinho, alivinha minha dor, sabiá. Desse teu amor, deixe-me banhar na cachoeira do teu carinhar. Deixa-me banhar pela vereda do teu coração. Deixa eu desvendar tua paixão. Deixa eu me apaixonar. Deixa eu beber do teu riacho, cacho de água cristalina. Deixa eu fecundar tua semente no vento de uma chuva fina. E a cada manhã meu amor te oferenda. E a cada manhã meu amor te oferenda. Minha boca te espiando, nada te dizendo. Meus olhos alumiando por assim falar. E cá dentro do peito um pobre coração batendo, guardando uma lajeira de amor pra dar. Vem me dar um cheiro que eu te dou meu. Se abeste bem ligeiro, chega cá pra rima deu. Vem me dar teu cheiro que eu te dou meu amor. É a minha vida do jeito que Deus criou. Vem me dar um cheiro que eu te dou meu. Se abeste bem ligeiro, chega cá pra rima deu. Vem me dar teu cheiro que eu te dou meu amor. É a minha vida do jeito que Deus criou. Segura! Essa música eu tô mandando pra o pessoal de São Paulo, Luiz, pra o pessoal de Manaus, Grande Elias. Deixa eu me molhar no vale fresco desse teu amor. Deixa eu me banhar na cachoeira do teu carinhar. Deixa eu me banhar pelas veredas do teu coração. Deixa eu desvendar tua paixão. Deixa eu me apaixonar. Deixa eu beber do teu riacho um copo de água cristalina. Deixa eu fecundar tua semente no ventre de uma chuva fina. E a cada manhã meu amor te oferenda. E a cada manhã te oferenda. Minha boca te espiando e nada te dizendo. Meus olhos alumiando por assim falar.
e cá dentro do peito um pobre coração batendo, guardando uma mala cheia de amor pra dar. Vem me dar um cheiro que eu te dou meu, se aveste bem ligeiro, chega em cá pra rebater. Vem me dar teu cheiro que eu te dou meu amor, é a minha vida do jeitinho que Deus criou. Vem me dar um cheiro que eu te dou meu, se aveste bem ligeiro, chega em cá pra rebater. Vem me dar teu cheiro que eu te dou meu amor, é a minha vida do jeitinho que Deus criou. Especial pra galera do Merda Taia. Depois eu explico a vocês o que é. Eu tô com nota, mudou minha sorte e o meu viver. Sou um homem abençoado e realizado, que nem sei dizer. O tempo todo tô sorrindo, pareço um menino andando em carrossel, vivendo em um paraíso, um jardim florido, um pedaço do céu. Pode dizer que eu sou exagerado até demais, que é síndrome de um sonhador, que isso é mal de amor, pra mim tanto faz. Só sei que no meu coração é festa que não tem mais fim, comemorando essa paixão que vive em mim. É Maria Sosa desabrochando de manhã, luz da aurora, meu coração de todo jeito te adora. Pois aqui dentro do meu peito é um jardim todinho com minha Maria. És a razão que me motiva cada dia. Eu sou feliz por ter a tua companhia. E que eu seria longe desse teu amor? Maria Sosa desabrochando de manhã, luz da aurora, meu coração de todo jeito te adora. Pois aqui dentro do meu peito há um jardim todinho em flor. Minha Maria, essa razão que me motiva cada dia. Eu sou feliz por ter a tua companhia. E que eu seria longe desse teu amor? Deus me aprontou um nó, mudou minha sorte e o meu viver. Sou um homem abençoado e realizado, que nem sei dizer. O tempo todo tô sorrindo, pareço um menino andando em carrossel, vivendo em um paraíso, um jardim florido, um pedaço do céu. Pode dizer que eu sou exagerado até demais, que é síndrome de um sonhador, que isso é mal de amor, pra mim tanto faz. Só sei que no meu coração é festa que não tem mais fim, comemorando essa paixão que vive em mim. É Maria Sosa desabrochando de manhã, luz da aurora, meu coração de todo jeito te adora. Pois aqui dentro do meu peito é um jardim todinho em flor. Minha Maria, razão que me motiva cada dia. Eu sou feliz por ter a tua companhia. E que eu seria longe desse teu amor? É Maria Sosa desabrochando de manhã, luz da aurora, meu coração de todo jeito me adora. Pois aqui dentro do meu peito é um jardim todinho em flor. Minha Maria, és a razão que me motiva cada dia. Eu sou feliz por ter a tua companhia. E que eu seria longe desse teu amor? E agora começa, vou mandar uma música autoral, tá certo? É uma cúmbia, não é um ritmo normal por aqui. Mas batendo a cabeça eu fiz, e essa música foi gravada por Edson Natureza, na época. E teve outra gravação que eu não lembro de quem foi. Mas eu fiz a minha versão.
cada sonho te vejo uma olhada de beijo por mim. É sempre assim, é sempre assim. E pra matar meu desejo me faz um chamego sem fim. É sempre assim, é sempre assim. E cada sonho te vejo uma olhada de beijo por mim. É sempre assim, é sempre assim. E pra matar meu desejo me faz um chamego sem fim. É sempre assim, é sempre assim. E o meu coração bate forte, balança cá dentro do peito. Fico satisfeito de te fazer amor, amar. Quando chego o prazer, sinto meu desejo todo saciado. E o sonho terminado, é difícil acordar. E o meu coração bate forte, balança cá dentro do peito. Fico satisfeito de te fazer amor, amar. Quando chego o prazer, sinto meu desejo todo saciado. E o sonho terminado, é difícil acordar. E arriba! A metaleira de Garanhuns, junto com sonho te vejo uma olhada de beijo por mim. É sempre assim, é sempre assim. E pra matar meu desejo me faz um chamego sem fim. É sempre assim, é sempre assim. E o meu coração se move e balança pra dentro do peito. Fico satisfeito de te fazer amor, amar. Quando chego o prazer, sinto meu desejo todo saciado. O sonho terminado, é difícil acordar. E o meu coração bate forte, balança cá dentro do peito. Fico satisfeito de te fazer amor, amar. Quando chego o prazer, sinto meu desejo todo saciado. O sonho terminado, é difícil acordar. A cumbia! Ela disse adeus, never get in the light, let the lesson fun. Ela disse adeus.
sinal de amor. Ela se despiu e se olhou, se não chamar se perfumou. Lágrimas por ninguém, só porque é triste o fim. Outro amor acabou. Ele quis lhe pedir pra ficar, que nada ia adiantar. E lhe prometeu melhorar, mas quem iria acreditar? Ela não precisa mais de você, sempre o último a saber. Ela disse adeus, never get on the line, that I'm not so fun. Essa música é interessante porque é uma história, pá. Seu lado já teve namorado e teme compromisso. Gavião, ó, sempre ao do seu lado, se liga do malhado, mas não é nada tão. A namorada tem namorada, eita. A namorada tem namorada. Grudado em sua cola, na porta da escola, mas não tem chance não. Pai, juiz, a leva pro cinema, com mais cinco morenas, o que mais sempre quis. A namorada tem namorada, eita. A namorada tem namorada. Namorada, tem namorada.
yo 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 yo. Bom, e é, essa música que eu vou fazer agora, eu fiz com um parceiro, Armando Assunção. Ele gravou, a banda Mofia também gravou. E eu nunca tinha feito nada com essa música, que é Luau, né? Então eu fiz um arranjo, uma coisa mais, sei lá, mais a minha cara, para ver como é que fica. Put me so
said, so you're not to blame. And I said, so you got the paper. Now that it's in your death, it broke me so. Now, so find out that I find out. Deus pode deixar de tocar alguma coisa do velho, né? Gestão da Prefeitura Municipal de Leão dos Palmares, sob o comando da Secretaria de Cultura, na pessoa de Elizabeth, de Betinha. É, agradecimentos a todos vocês, pessoal da técnica, som legal, a imagem, eu sei que é perfeita, que eu vejo todos os dias. E parabéns a todos da equipe, todos, de forma geral. Está chegando a minha hora, é isso? Mais três? Então tá bom, vamos lá. Thank you.
esperança e me dá abrigo no seu olhar. Chicleteiro eu, chicleteira ela, chicleteiro eu, chicleteira ela, chicleteiro eu, chicleteira ela, libera, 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 libera. Chicleteiro eu, chicleteira ela, chicleteiro eu, chicleteira ela, chicleteiro eu, chicleteira ela, libera, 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 libera. É uma menina que mexe comigo e que me chama amor, menina, mora, que me abraça e me dá abrigo no seu olhar. Viver esse amor chicleteiro, meu carnaval. Chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, libera, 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 libera. Chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, libera, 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 libera. Comigo, e quem me chama amor, me namora, e me abraça e me dá abrigo no seu olhar. Chicleteiro meu, chicleteiro, e quem me chama amor, me namora, e me abraça e me dá abrigo no seu olhar. Chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu. Chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, chicleteiro meu, chicleteira ela, libera, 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 libera. Thank you.
Boa noite para todos. Muito obrigado. Valeu. É a saideira. Sem remédio,
Olinda pra varetinha do véio. Mas, gente, é o seguinte, o Marquinho tá lá atrás se acabando de rir por causa de varetinha, gente. Olha, quinta série, né? Mas vamos lá. Vamos lá, gente, eu tô aqui com o Tássio do Apalacete, vem cá. Tássio, primeiro, musicão aí do Beto Santana, né? Com certeza. O Beto Santana é um mestre na música aqui palmarina. É, a gente admira muito ele porque ele foi um dos precursores, né? Esse repertório dele foi demais, foi massa mesmo. Mas ele canta seu gênero ou não? Canta sim, ele é fã do rock and roll, com certeza. Fã do rock and roll, olha aí. E hoje eu tava aqui, né, pela banda Opala SS. Isso. E como é que você está pretendendo abrir esse show, o seu repertório? O que é que você preparou para a gente? O repertório da nossa banda é sempre variado. Ele passa da música mais pesada e rock nacional. E sempre a gente colocando nossa identidade nas músicas para não ficar uma coisa muito genérica, como posso dizer, entendeu? Sempre a gente bota a identidade na música que a gente toca de outras bandas, né? Mas com a nossa cara. Com certeza, né? Eu tava conversando com o Marquinho lá atrás, né? A gente tava ouvindo o som do Beto, e aí ele tava falando, né? Agora vem o rock do Opala, mas o meu gênero mesmo é pop, é Anitta, eu só escuto Anitta. Quem disse? O Marquinho lá. Ixi. Então, assim, né? Aí eu falei, vamos ver se na próxima edição a gente chama alguém que toque Anitta, né? Mas, por enquanto, o meu gênero é rock, tô ansiosa aí pelo som do Opala, vou deixar você se preparar para fazer aquele show, viu? Tá certo. Obrigado, boa noite. Obrigada, e vamos lá. Gente, é isso mesmo, né? O meu gênero aqui é o rock. Eu gosto muito de ouvir o rock and roll, eu gosto de ouvir o rock pop, qualquer gênero ali dentro do rock, né? Até os mais alternativos. Então, para mim, essas lives aí que trazem artistas do rock são sempre maravilhosas. Não que o Beto não tenha sido, né, gente? Que foi um showzão, tava ali todo mundo só balançando, só curtindo a batidinha. E agora vamos sim, hoje eu vou ler comentários. Mas esses comentários são selecionados pelo nosso amigo Padua. Vamos lá. Alcione Gonçalves dos Santos. Quem é bom? É ele, adoro. É isso aí, gente. Compartilha nos grupos, compartilha com a família,
compartilha com o sobrinho, com a tia, com o pai, com a mãe, compartilha com seus amigos, curte nossa live, né? E vem curtir com a gente esses showzões, né? A Zânia Gonçalves também está aí, Luau, composição do meu pai Beto Santana. O Aelson Gonçalves também aí presente. A banda Contágio Tropical parece boa, Darnisso Luau, é clássico. Tem o Tiago Oliveira, a Djaína Araújo, Mari Ferreira, todo mundo conectado aqui nas lives da Lei Aldir Blanc, todo mundo curtindo nosso som, curtindo esse sonzão, né? Temos também aqui a Zânia já falei o nome dela, tem a Bene Cristina, tem o Gil de Sá, sempre presente, tocou aqui músicas incríveis, ele tá ali falando, ai que isso é rock and roll. Opa! Problemas técnicos, mas vamos lá, gente, muitos comentários hoje na nossa live, a gente está aí com pessoas que já vêm acompanhando a gente de tempo e pessoas, né, que estão chegando agora porque você compartilhou, porque você curtiu, porque você colocou no seu Facebook, então, assim, é sempre bom agradecer todo esse empenho de vocês, vocês que ajudam a gente a divulgar os nossos artistas e os nossos shows. Agora sim, eu quero chamar para a nossa live, o Opala SS. Boa noite, galera, somos a banda Opala SS, Rock and Roll! I go out another boring day. You leave me one, she has me now, some waiting words away. The twist will like all the zoo. To hit the lights, to break the time, make our dreams come true. The hungry eyes, the best you buy, the twist will like all the zoo. The streets will call the door. Yeah.
It judges you to let you go down the 42nd Street. They wanna be excited to you to feel the heat. It's a night to break the time, to make our dreams come true. The hungry eyes, the passion by the streets will count as one. It's a night to break the time, to make our dreams come true. The hungry eyes, the passion by the streets will count as one. Apesar dos imprevistos, mas saiu, né? Boa noite, galera. Lei Aldir Blanc, contemplando os artistas palmarinos aí. Vamos agora tocar a nossa próxima música. Chama de... I got my first hand 6-3, but I like 5 in down. Made it to the fingers, but I put the summer up 69. We know from dance for school. Alabama. Drop me off. Jimmy quit. Jimmy got married. Shouldn't know. We didn't get by. Oh, when I look back now, you saw me for the last forever. Yeah, that if I have a choice, now is now I'll be there. Yours are the best of my life. Music is changing. Looking at the things not to do. Just back to my head at the diving. You know, till all the school, yeah. Sounding like the mama's bush. It's all we have to waste for real. Girls are running all right here. I knew it's all that would never. Girls are the bastards of my life. You need us to walk. We got enough to last forever, forever. The time I'm changing. Looking at the things not to do. Sometimes I'm back on the 6th ring. Thinking about you, we know we're gonna run.
tocar um clássico agora, um clássico setentista, Gimme Shelter, Rolling Stones, pra quem curte. Versão, opa lá, esse. Valeu, galera! Vou tocar agora um clássico do Guns N' Roses. Queria oferecer ao Anderson, que tá aqui, ao Beto Santana, ao Léo. E a quem? A quem, Diego? Quem é aquele sujeito ali? Quem é? Paiva! Paiva! Vamos lá! Essa música é do Bob Dylan, viu? Mama say this, best remain. I can't use it anymore. In down to down to say, I feel not, not knocking on heaven's door. Hey, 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 yeah. Knocking on heaven's door. Nah, nah, knocking
when all hell is gone. Hey, hey, yeah. Girls mount against the ground, or I can't shoot them anymore. I kill that mountain coming ground. Feels not not knocking on heaven's door. Hey, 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 yeah. Not not knocking on heaven's door. Knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Knocking on heaven's door, hey, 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 yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door, hey, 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 yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. It's not that nagging on heaven's door. Not that nagging on heaven's door. Not that nagging on heaven's door. Whoa, whoa. Knock, knock, yeah, yeah. Galera, retificando aí, eu disse que essa música é do Guns N' Roses, mas essa música original é do Bob Dylan, viu? A gravação do Guns N' Roses que a gente acabou de tocar aqui. Mandar um alô aqui pra galera que tá curtindo nossa live. Alô. Danilo tá curtindo nossa, Danilo Norberto. Contato da banda é 9332-5296, falar aqui com o Diego. E o 9303-3182, falar comigo, Tássio. Qualquer coisa, festas, aniversários, é, batizado, festa de boneca, festa de cachorro, vai, Xangô, mêsversário, é, diaversário, horaversário. Um abraço para a galera do Estúdio L, de São José da Laje, que terra natal aqui do garotinho Kevin, novo integrante da banda, guitarrista da banda aí. Com essa guitarra Slash Round Nails. Vamos embora? Wicked Game.
nobody like you. I have the dreams and I need somebody like you. You know I was a fine love. You know I was a fighting love with you, with you, with you, with you. But we can't get to play. Never felt this way. And we got things to do in some dreams of you. And we got games to play. Never felt this way. Well, we got things to do in some dreams of you. No, I was fighting love. You know I was falling in love. You know I was falling in love. You know I was falling in love with you, with you. Diego na guitarra. Queria chamar o nosso amigo Beto Santana para fazer uma canjinha com a gente. Cadê ele? Beto Santana? Chega aí, meu parceiro. Tira uma música com a gente aqui. Essa você conhece, pô. Essa você conhece. Vamos lá. Simbora. É um prazer imenso. Eu sou fã de carteirinha dessa banda. Eu sempre disse, desde uma apresentação deles na Festa da Padroeira, eu fiquei apaixonado. Haha. Tá bom. Vamos lá. Pode ser. Vou fazer um back aqui com... Simbora. It's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. And it's over, so they say.
It's a rainy Saturday. Eu sou fã. Prazer. Vamos lá tocar essa próxima música, também é um clássico. Ficou massa. O cara que...
Mais uma, vamos lá. Vamos lá, galera. Beleza, o Diego é que vai trocar a guitarra aqui, porque tá muito desafinada. O cara sola demais, né, velho? Desafina demais. Olha essa rabo de arraia. De sereia. Jackson, rabo de sereia. E a sereia é galega. Sereia, mexilhãozinho. Júnior Martins, como foi? É mesmo, tem como dar um close aqui na meia do Diego? Na meia flamejante do Diego aí? É pra combinar aqui. Aí sim. Bota aqui, mostra aqui. As duas, ó. Style. O bicho tá todo no fogo, ainda tem Free Fire ainda nos peitos, é. Eu sou ardente com o peito. Vamos lá! Just as an African should find your way. Close your eyes and suck me down there. So many things that I wanna say. You know my life against a little be other. I just wanna use your love tonight. I don't wanna use your love tonight. I ain't feeling so twisted to talk to you. Where's it all? Tocar agora os rocks. Que é isso? Quem foi que mandou botar pro rei? Como é, Diego? Paiva. Paiva, é?
Na técnica do vídeo Paiva. Sossegada, gostava de sombra e água fresca. Meu Deus, quanto tempo eu passei sem saber. Foi quando meu pai me disse: filha, você é ovelha negra da família. E agora é hora de você pra assumir. E sumir, baby, baby. Não adianta chamar por alguém que está perdido, procurando se encontrar. Baby, baby. Não adianta te esperar, não, não. Tire isso da cabeça. Põe o caço no lugar. Ah, ah. Tchu, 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 tchu. Ah, ah. Levar uma vida sossegada. Gostava de sombra e água fresca. Meu Deus, quanto tempo eu passei sem saber. Quando meu pai me disse: filha, você é a velha negra da família. Pra subir, e subir, baby, baby. Não adianta chamar por alguém que está perdido, procurando se encontrar. Baby, baby, não vale a pena esperar, não, não. Tire isso da cabeça e põe o resto no lugar. Chega aí. É. Ha, pegadinha do malandro. Ha. Pegadinha. Yeah, yeah. Era bom o microfone. Ah, tá.
Vixe. Participação de Naninho Ventura. Nem eu lembro da letra. Como é? Oi. Pedido de casamento do Kevin. Hashtag. Não, hashtag Casa Kevin. Casa Kevin, né? Ei, botou pressão agora. Eita, a galera da laje tudinho agora. Lascou-se. Rapaz, se ele me der pelo menos 150 reais dele. Rapaz, surpresa. O Zubesto tinha vindo menos feio. Não tem como, filho. Vai lá. Um rapaz moreno e alto. Mas ele é um baixinho germânico. Vai abandonado. Simbora. Tu começa e eu vou acompanhando. Passa vergonha não, viu, Thiago? Vamos cardeando isso aí. Tua casa, eu tô perdido. A tua mão e um pouquinho do braço. Migas humidas do teu pão, as quase versos me interessam. Pequenas poções de ilusão, as quase versos me interessam. Vai, Danilo! Eu tô perdido, a tua mão me leve pra qualquer lado. Com um pouquinho de proteção ao maior abandonado. Me perdi! Me interessam. Foi surpresa, viu? Minha. Valeu, galera. Valeu. Queria mandar um alô à galera que está acompanhando aqui no chat do YouTube. Quantas pessoas aí estão tá acompanhando? Pádua. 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 É isso aí. Manda um alô pra família da gente que tá acompanhando no YouTube. Júnior Martins, quem mais? Pra todo mundo que tá acompanhando. Queria mandar um abraço, um grande agradecimento aí, tá acompanhando nossa banda aqui na live de hoje à noite. E Júnior Martins levantou a hashtag Casa Kevin. Pronto, aí botou pressão, velho. E aí? Ah, é primo. Ah, meu irmão. Então, é. Vamos lá tocar outro clássico do rock nacional. Essas vocês conhecem, viu?
amor. Olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana da Terra. Meu planeta Deus, fugiremos nós dois na Arca de Noé. Olha bem, meu amor, o final da odisseia terrestre. Sua Adão e você será minha pequena Eva. O nosso amor na última seu nave, além do infinito eu vou voar. Sozinho com você, e voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante. Envolve pro teu corpo e vem me dar a força pra viver pelo espaço distante. Afinal não é nada mais que um céu azul pra gente voar. Sobre o rio Beirute ou Madagascar, toda a terra reduzida ou nada, nada mais. Minha vida é um flash de controles, botões antiatômicos. Olha bem, meu amor, no final da odisseia terrestre, sua dor em você será minha pequena Eva. O nosso amor na pelo espaço de um instante, me envolve pro teu corpo e vem me dar a força pra viver. Minha pequena Eva, o nosso amor na última astronave, além do infinito eu vou voar. Voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante, me envolve pro teu corpo e vem me dar a força pra viver. Tocar nossa saideira agora. Queria agradecer o brega de Adelino Nascimento. Na próxima. Queria agradecer a todos que estão aqui essa noite curtindo nossa banda, a galera do YouTube que está acompanhando nossa live, as nossas famílias, a todo mundo, e até a próxima show do Popal SS. Vamos lá tocar nossa saideira. RPM. Aê, Derek. Galera de Palmares acompanhando a gente. Abraço, galera. Fica aí, quem mais? Tem mais? Quem? Júnior Martins. É teu primo, né? Rapaz, deixa a gente tocar em paz, rapaz. Para de comentar um segundo. Galera, quero mandar um abraço aí pro meu bebê Luiz, né? Um pouco mais de um mês. O garotinho Nicolas. Minha esposa Mariana, mamãe Zuleide, a galera da Coab,
Mercearia Coab em peso aí, todo mundo ligado, tomando aquela cervejinha gelada. O Erivan, o Pinha, certo? Meu, nosso amigozinho, né? Que tá aqui, nosso parceiro do Rock's Burger, é, Mauricélio, toda a galera lá do Tassiano, é, Jonilto, bicho, massa de marcha com vocês aí na Coab, vocês prestigiando a gente aqui. A galera lá, o Marcelo e a Manuele, que é fã da banda. Bicho, massa mesmo. É, a gente agradece todo o apoio que vocês dão a gente sempre vai tocar em barzinho tal, e tal, e a galera comparece em peso. Ah, toda vez que a gente toca é topado dessa galera aí, certo? A gente deve isso a vocês. Quem? Galera do L Studio da Laje aí, ó. Beleza, massa mesmo, vamos tirar um som aí. É, a B Studio também, nosso amigo Belarmino, né? Mais um dos nossos professores, né? Junto com o Beto. Essa galera toda aí das antigas que sempre apoia a gente e faz com que a gente sempre esteja aprendendo cada vez mais com eles. Valeu mesmo. Vamos lá, galera. Toca a nossa saideira agora. Navios mercantes, invadir, trilhar, roubar o que é nosso. Pirataria nas ondas do rádio. Havia alguma coisa errada com o rei. Preparar a nossa invasão e fazer justiça com as próprias mãos. Dinamitar um paiol de bobagens e navegar no mar da tranquilidade. Toquem o meu no ar, nas ondas do rádio. O submundo repousou o repúdio e deve despertar. Navegar em cada frequência. Faço o nosso nessa decadência. Sons de guerra, quem sabe canções de ar. Canções de amor, alguém vai trilhar. Toque o meu coração e façam a revolução. Está no ar, nas ondas do rádio. O underground repousa o repúdio e deve despertar. Segura! Banda agora pra vocês. Na guitarra,
Diego Sarmento. Na outra guitarra, Kevin. Thiago! Tássio, baixo e vocal. Valeu, galera, até a próxima. O PoliCS. Uou! Todo mundo tava ali curtindo. O Anderson começou a pular ali atrás. Foi incrível, gente. Foi incrível. Esse foi um dos melhores shows aqui da live. Aldir Blanc, olha que só tem show bom. Eu tô aqui com o Edvaldo, da banda Os Alagoanos. Vem cá, Edvaldo. Tudo bom? Tudo certinho. E tudo aí? Bom. Conta pra gente, como é que tá pra noite? Rapaz, a gente tá com um repertório aí, viu? Top. Repertório aí todo autoral dos Alagoanos, uma coisa diferenciada para a rapaziada que está em casa prestigiando a live. Todo autoral. E tem alguma música que vocês nunca tocaram? 90% do repertório hoje a gente nunca tocou. Tudo. Gente, só música inédita. Só coisa nova. Isso mesmo. Minha só coisa gente, nova. A gente está aqui no lançamento de um disco, vai ser, eu nem sabia. Vai ser tudo lançado hoje, ao vivo e a cores. Minha gente, isso é um momento. De uma revelação de uma nova banda, mais ou menos. Meu amigo Tico Black, vem pra cá. Vem pra cá que... Fica escondido aí não, que eu gosto de estar perto de você, viu? Oxe, não tem isso não. É, tá valendo tudo hoje, né? Menino, é olha só, agora o Tico chegou aqui. Tenha calma que vai aparecer. Ah, sim. Tenha calma. Pessoal aqui já quer tudo rápido, mas assim, a internet a gente, né, sabe que tem um delay dentro do que está acontecendo aqui no estúdio que vai para lá, né? Mas aí o Tico chegou agora e a gente vai conversar com vocês. E aí, qual foi a ideia? Quando vocês se juntaram assim, disseram, não, vamos formar uma banda? Cara, então, a gente tinha um trabalho individual, né? O Tico Black e o Edvaldo. E o ano passado nós fizemos uma turnê pelo Tocantins, o Pará, o Piauí. E todos os shows que a gente ia tocar, o pessoal dizia que é os Alagoanos. Aí, do nada, o nome ficou, né? A gente sempre fazendo postagens nas redes sociais. E quando a gente voltou para Alagoas, o nome Os Alagoanos já... Pessoal, quem colocou o nome, então a gente adotou esse nome. E, graças a Deus, é um projeto que vem dando certo. A gente está rodando aí uma boa parte do país. Próximo mês, agora, a gente vai estar fazendo uma turnê lá no Espírito Santo e gravando material novo. Hoje, a gente vai tocar aqui 100% músicas autorais, né? Tem umas músicas minhas, do Edvaldo, dos parceiros da gente também aí de Pernambuco, de Sergipe. Então está um repertório assim, maravilhoso, um repertório 100% autoral. O CD já está pronto, a gente está esperando só a hora certa de lançar o CD nas plataformas. Mas, graças a Deus, feliz demais de estar participando desse projeto maravilhoso. Queria até agradecer também aqui a toda a equipe
essa equipe maravilhosa que eu venho acompanhando aí. Esse mês, esse finalzinho de ano a gente está em casa, a gente sempre fica acompanhando, né? Todas as noites aqui a live. E eu queria parabenizar toda a equipe, o pessoal da Prefeitura de União dos Palmares, a Secretaria de Cultura, enfim, toda a equipe que está direto ou indiretamente aí fazendo parte desse projeto. Para a gente, pra gente é uma honra, um prazer imenso, de verdade, a gente está participando desse projeto. Então foram os fãs que deram o sinome à banda, né? É, nós viajamos, né, Edivaldo? Cheguei um pouquinho atrasado, porque a gente estava na correria, mas, na realidade, quando a gente foi fazer essa turnê lá no Tocantins, a gente foi com a equipe aqui de União dos Palmares, o pessoal vão todos os anos, e eles, todos os anos, encontram, né, amigos de Alagoas, de Pernambuco, que hoje residem lá no Tocantins. Então, quem colocou o nome, na realidade, foi os amigos dos nossos amigos. Eita, é os alagoanos. Não, é o Tico Black, é o Edivaldo. Não, é os alagoanos. Aí, graças a Deus, foi uma coisa assim que a gente não pensou, porque geralmente quando a gente assim, bola um projeto, não só musical, né, mas qualquer projeto, a gente dá logo um nome e fica pensando, será que esse nome vai ter aceitação? Será que a galera vai, né, assimilar direito? Mas, graças a Deus, foi um nome assim que não foi a gente que escolheu, né? E, assim, quer queira, quer não, é bom porque a gente está sempre representando a nossa cidade e o nosso estado fora. Então, esse nome, Os Alagoanos, é um nome que, graças a Deus, assim, como eu acabei de falar, está sendo muito bem aceito em Alagoas e fora de Alagoas também. E, graças a Deus, a gente viaja muito. Então, a gente abraçou o nome. Assim, a gente não teve como registrar, porque tem vários grupos, né, com esse nome, grupos culturais, grupos, enfim. Mas o nome está aí, o CD já está gravado, 100% autoral. E vamos divulgar o CD. Acredito que nesses 15, 20 dias a gente já vai estar em todas as plataformas aí para o pessoal que quiser baixar o nosso CD. O nosso canal do YouTube, Tico Black e Edivaldo, Os Alagoanos. O Tico é T-Y-K-O. Black e Edivaldo, né? Os Alagoanos. Vai lá no nosso canal do YouTube, se inscreve lá. Tem vídeos, tem fotos, tem músicas. Também no suamusica.com, né, que o pessoal aqui no Nordeste, a galera acessa muito. Aí vai lá e digita Tico Black e Edivaldo, Os Alagoanos, suamusica.com. Então tem as gravações, alguns vídeos de brincadeiras e tudo. Então, assim, foi um nome que a gente, como eu falei, a gente adotou e a galera está assimilando numa boa e está dando certo, graças a Deus. Você falou que vai fazer uma turnê lá no Espírito Santo, ainda na sua primeira fala. Me diz uma coisa, nessa época de pandemia, eu sei que os artistas já eram a parada, mas como você já falou que está fazendo show, então eu imagino que as coisas não foram tão ruins para vocês, né? Isso. No início, assim, no início da pandemia, nós estávamos com alguns shows alguma agenda para ser cumprida, né? Pernambuco, e esses shows foram cancelados, mas graças a Deus, hoje, assim, os grandes eventos, a gente sabe que ainda vai levar um certo tempo, né, por questão de aglomeração e coisa e tal. Mas, assim, a gente está indo fazer mais um trabalho de divulgação mesmo, a gente já está com algumas coisas marcadas em boates, né, em churrascarias. Na realidade, vão ser 26 dias assim, para a gente divulgar, né? A gente tem uns parceiros que a gente conheceu através das redes sociais, a gente vem trocando umas ideias com essa turma, o pessoal da Bahia, lá do Espírito Santo, do Rio de Janeiro, o interiorzinho do Rio de Janeiro. E, assim, a gente vai levar os nossos instrumentos, porque tem algumas coisas, alguns eventos, assim, pequenos, marcados para a gente fazer, né? Mas a gente sabe que esse show, esses eventos, assim, de porte maior, vai demorar um pouco por questão do Covid, né? Da pandemia. Mas a gente, graças a Deus, de 2 meses para cá, a gente vem, assim, trabalhando aos poucos nos eventos pequenos, churrascaria, pub, casas menores, assim, com um público menor, né? E, assim, graças a Deus, a gente pede a Deus para que as coisas continuem assim do jeito que está, para que a gente sabe que as bandas grandes vão sofrer mais um pouquinho, mas os artistas, assim, que geralmente tocam em barzinho, que tem um cachê mais acessível, o pessoal já está começando a trabalhar, graças a Deus. Ô Tico, eu vou deixar agora você se preparar para a gente receber o seu show. Vai lá, muito obrigada por estar aqui com a gente essa noite. Obrigado a vocês. Vamos curtir. Os Alagoanos. Gente,
dois artistas muito grandes aqui se unindo, né, para tocar aqui músicas inéditas para a gente, né? Eles vão aqui com um repertório de músicas completamente autorais, vão tocar aqui, vão animar a nossa noite. A gente vai estar assistindo praticamente ao lançamento de um disco. Então, ele falou que em breve vai lançar nas plataformas digitais, ou seja, fiquem ligados nas redes sociais do artista, porque ele já deu todas as informações aqui. Eu imagino que o Padua tenha colocado aqui embaixo, se não botou, depois vocês procuram lá no Instagram. Mas a gente está aqui com artistas incríveis, gente. Estamos aqui com... Essa noite teve muita variedade. Teve o Beto Santana com aquelas músicas maravilhosas. Teve aí o Opala SS com rock. E agora os Alagoanos com várias músicas que vai nos deleitar, né? Gente, eu também queria fazer alguns avisos, né? Essa semana a Secretaria de Educação começou a campanha Fora da Escola Não Pode, que é uma campanha aí que eles desenvolvem todo ano para resgatar alunos para a escola, para lembrar a importância do estudo na vida das pessoas, porque a escola transforma vidas. Então, para você aí que tem um filho menor de idade, que tem aí uma criança que parou de estudar, que acabou de se mudar aqui para a União e precisa fazer a matrícula, procure aí os estandes da educação que vão estar espalhados pelo município, para começar a se matricular, a se informar, a saber como é que faz para ingressar na rede municipal, né? E também temos aí amanhã, a gente encerra nossas lives, né? Eu espero vocês às 7 horas para a nossa finalização dessa esse incrível projeto. Foram muitos artistas que passaram por aqui. Alguns eu tive o prazer de assistir, outros não. Mas eu já quero dizer de antemão que foi um prazer participar, que foi um prazer estar aqui algumas noites com o pessoal. Curti bastante, aprendi bastante sobre música aqui com a galera. A toda a produção que está aqui, né, que nos acompanhou, aos artistas que compareceram. Vocês são incríveis. Então, para os artistas que estão nos assistindo, que tocaram, muito obrigada por participar. Para você que não conseguiu se inscrever no edital, aguarda, porque eu sei que a Elizabeth nunca fica parada. A Elizabeth sempre está se mexendo em prol da cultura, em prol da valorização dos artistas. Ela está ali mandando um tchauzinho, né? Eu quero mandar também um alô para toda essa equipe maravilhosa da cultura, para o Marquinhos lá atrás, que sempre fica coladinho em mim, a gente só tricotando por ali. Mandar um abraço para o Cleiton, que está sempre ali para me socorrer quando é para falar dessas peças aqui, porque eu sempre me embolo. E para a Elizabeth, que me convidou, para o meu câmera, que está sempre ali dando... Lorena, mais para cá, mais para lá. E está solteiro. Recebeu, abriu vaga na agenda... Então, gente, tá um dia na semana solteiro. O secretário aqui de finanças, o Anderson, me falou que ele fica um dia na semana solteiro. Então, olha aí, é na segunda-feira. Ele disse que segunda-feira tem vaga. E, gente, agora sim, né? Já falei demais, amanhã tem mais e eu quero dar aqui start desse show. Eu quero dizer com vocês agora, os Alagoanos. Projeto Leão de Blanc, Prefeitura de União dos Palmares, Secretaria de Cultura, os Alagoanos ao vivo, moçada de casa, afasta o sofá que tá só começando. Se é sucesso nosso, menino. Acesse sua música.com.
pra fechar de galo. É diferenciado, diferenciado. Derruba a mulher na cama, boi na faixa e tá estourado. Diferenciado, diferenciado. O Brasil agora nós vamos pra fechar de galo. Layout Black, União dos Palmares, Alagoas, Prefeitura de União, Secretaria de Cultura. Isso é sucesso nosso, bebê. Os alagoanos ao vivo, afasta o sofá e vamos curtir! Esse é mais um sucesso, Piseiro no Brasil! E... abraço pra minha moçada lá no Espírito Santo, alô Nilson Lourençon! Faculdade, voltei pro interior, a minha sina é ser vaqueiro. E quando tô na fazenda eu me sinto bem, lá eu fui nascido e criado, sentindo o cheiro do pasto e o cheiro do gado. Nessa vida de vaqueiro foi papai que me ensinou. Mas o sonho dele era que eu fosse do todo. Que adianta ter o diploma e o coração vazio. Pai, escuta seu filho, ainda lembro do cachorro e lembro da mamãe chorando. Mas o seu filho tá rodando, sem contar que foi aí. Vem no piseiro, cajão, o seu vaqueiro já voltou. Viver minha vida ao lado desse jeito. Diz que eu não sei correr, pois só
posso é correr pro bar. E se eu não largar essa vida, ela vai me deixar. Ô mulher, não me respeita, que eu sou diferenciado. Fui criado na fazenda, montando em cavalo brabo. Nasci pra correr, foi a minha sina ser vaqueiro. Já que tu não acredita, essa é a vida do vaqueiro. Depois das vaquejadas só tomando cana. De segunda a segunda é só desmanter. Cerveja, pinto com limão e amarelo com gelo. É derrubando noite na faixa e mulher na cama. E depois das vaquejadas só tomando cana. De segunda a segunda é só desmanter. Cerveja, pinto com limão e amarelo com gelo. Prefeitura de União dos Palmares, projeto Lei Aldir Blanc. Secretaria de Cultura e Turismo, União. Eita vida de gado, meu maestro, deu vontade agora de puxar, foi um verso daquele no gogó. Vou pedir pra moçada afastar o sofá aí mais uma vez, que a festa tá só começando. Repertório 100% autoral dos alagoanos, Tico Black e Edivaldo. E equipe, mais uma vez, agradecer de coração pelo convite de estar participando desse projeto maravilhoso. Prefeitura de União, com certeza, saindo na frente. Então a gente só tem que agradecer e pedir para que o Papai do Céu abençoe cada dia mais. É mais ou menos assim, ó. Não esqueço o lugar que eu fui criado, com meu pai, minha mãe e meus irmãos. E o dinheiro faltava em nossas mãos, mas a felicidade não faltava. Pra nascer o menino, mãe chamava a parteira melhor da região. Pai saía, soltava um foguetão, avisando a chegada de um herdeiro. Sou poeta matuto e sou vaqueiro, e a história que eu conto é do sertão. Vamos fazer sucesso? Já, já, já tá tudo pronto, CD todo prontinho. Vamos estar em todas as plataformas digitais, é só acessar Tico Black e Edivaldo dos Alagoanos. E baixar que é tudo nosso, pai. Vamos embora de sucesso, menino. Oh, oh, vida amiga. Chama na butina, papai. Isso é sucesso dos alagoanos, bebê. Cabelo encaixado e o jeito que ela olhou pra mim. Uma menina da cidade deixou o vaqueiro apaixonado. E ela terminou a faculdade e voltou pra casa dos pais no interior. Quando a vi chegando, o coração parou. E dentro do meu peito foi assim que ele gritou: abra o coração, menina, e aceita o amor desse vaqueiro. Mostrar o amor verdadeiro. Abra o coração, menina, e aceita o amor desse vaqueiro. Não diga que não, eu quero te mostrar o amor verdadeiro. Chama na boca, bebê! É o piseiro dos alagoanos, hein? Tchê, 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 paixão! Ela terminou a faculdade e voltou pra casa dos pais no interior. Chegando, o coração parou. Dentro do meu peito foi assim que ele gritou: abra o coração, menina, e aceita o amor desse vaqueiro. Não diga que não, eu quero te mostrar o amor verdadeiro. Abra o coração, menina, e aceita o amor desse vaqueiro. Não diga que não, eu quero te mostrar o amor. Chama na moda, vem trabalhando no gato, que é os alagoanos ao vivo, União e Alagoas. Pra todo o planeta Terra, os alagoanos ao vivo. Ai. Chama na moda, bebê. Meu maestro, eu tô com vontade de falar de amor, cara. Vamos fazer uma falando de amor, bora. Esse menino tá com sono, não tá, rapaz?
Eita, meu Deus do céu, tá esquentando agora, pai. Sucesso dos alagoanos, hein? Vamos falar de amor. Tudo bem, você deve estar se achando, mas vou te contar o que vai acontecer. Nos primeiros dias cê não vai tá nem ligando, só na primeira recaída é que você vai perceber. E não vai ser fácil pra que o nosso amor ficou marcado. Afaste o sofá. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber. E não vai ser fácil pra mim esquecer que o nosso amor ficou marcado em você. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber que não vai achar um bicho igual ao meu. Cê não vai encontrar um cara como eu. E aí vai perceber que me perdeu. Cê não vai encontrar um bicho igual ao meu. Não vai encontrar um cara como eu. E aí vai perceber que me perdeu. Vai assumir aí que cê quer ir. É o piseiro da paixão. É os alagoanos ao vivo, papai. Ai, bebê. Olha o piseiro do amor. Que não vai ser fácil pra mim esquecer que o nosso amor ficou marcado em você. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber que não vai ser fácil pra mim esquecer que o nosso amor ficou marcado em você. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber que não vai achar um beijo igual ao meu. Cê não vai encontrar um cara como eu. E aí vai perceber que me perdeu. Não vai encontrar um beijo igual ao meu. E aí vai perceber que me perdeu. Vai assumir aí que cê quer ir. Acesse Tico Black e Adival dos Alagoanos ao vivo. Se inscreve lá no nosso canal do YouTube. Compartilha. Layout Plank, Prefeitura de União dos Palmares, Secretaria de Cultura e Turismo. Vai assumir aí que cê quer. Meu maestrão, rapaz, deu vontade de fazer o tatuado aqui agora, mas eu não vou entrar no clima agora não, que ainda tem mais, hein? Gente, vamos agradecer mais uma vez. Eu queria agradecer primeiramente ao nosso grande Papai do Céu por estar nos dando essa oportunidade de estar aqui mostrando um pouquinho do nosso trabalho. Esse trabalho que, como eu acabei de falar anteriormente, um trabalho 100% autoral. Em breve, nesses dias aí, já vamos estar em todas as plataformas digitais. E a gente pede mais uma vez para que as pessoas acessem lá, né? Tico Black e Edivaldo dos Alagoanos, tanto no canal do YouTube como no suamusica.com. Entra lá e baixa nosso sucesso. Tem muita coisa boa para a moçada curtir. Vamos embora, meu maestro! Tem mais piseiro, papá! Alô, Nilson Lourençon, Espírito Santo! Estão chegando, papai! Eu segurei a barra que você soltou. No jogo do amor se trapaceou. As regras eram claras, você não respeitou. Jogou a nossa aliança na minha cara. A tristeza agora tá fazendo farra. Já tô na décima lata e você ainda tá fazendo falta. Se você quiser, posso devolver o que você perdeu. Te devolvo eu, te devolvo eu. Se você quiser, posso devolver o que você perdeu. Te devolvo eu, te devolvo eu.
Os Alagoanos ao vivo, projeto Layout Blank. Afasta o sofá e vamos dançar, que hoje é festa. Eu segurei a barra que você soltou. No jogo do amor você trapaceou. As regras eram claras, você não respeitou. Jogou a nossa aliança na minha cara. A tristeza agora tá fazendo farra. Já tô na décima lata e você ainda tá fazendo falta. Se você quiser, posso devolver o que você perdeu. Te devolvo eu, te devolvo eu. Se você quiser, posso devolver o que você perdeu. Te devolvo eu, te devolvo eu. Vamos falar de amor, meu Brasil. É na pegada dos Alagoas. É o piseiro da baixa. Coisa boa. Meu maestrão, vamos fazer um shot daquele do nosso repertório, porque o repertório dos Alagoanos é 100% autoral e tem de tudo um pouquinho, hein? Um abraço mais uma vez para toda a equipe, Secretaria de Cultura, essa equipe maravilhosa que está vindo, a gente vem acompanhando aí, como eu falei anteriormente, todas as noites aí, a moçada trabalhando muito e a gente só curtindo em casa, né? Só que hoje é o dia da gente trabalhar. Mandar um abraço aí para toda a equipe da Prefeitura de União dos Palmares, a moçada da Secretaria de Cultura e Turismo, Dona Elizabeth, Prefeito Kiel, toda a turma. Brigadão, mais uma vez. Tem um shotzinho que diz mais ou menos assim, parece que é em mi menor essa aí, né, mestre? Eu não lembro mais não, quando eu tô com sono assim, eu não... Eu já vendi meu carro e comprei um cavalo. Vendi minha moto e comprei uma sela. Da vida de vaqueiro eu até já gosto. O problema agora é convencer ela. Da vida de vaqueiro eu até já gosto. O problema agora é convencer ela. Ela é patricinha, só vive no shopping. Faz faculdade, tem a vida dela. O coração do vaqueiro por ela foi laçado. Tô apaixonado, não vivo sem ela. O coração do vaqueiro por ela foi laçado. Tô apaixonado, não vivo sem ela. Já estou pensando em vender o gado, aposentar o cavalo e guardar a sela. A vida de vaqueiro vou deixar de lado. Jogar tudo pro alto pra viver com ela. A vida de vaqueiro vou deixar de lado. Jogar tudo pro alto e viver com ela. Esse é mais um sucesso dos Alagoanos. Brevemente em todas as plataformas digitais pra moçada baixar, curtir e dançar de montão com a gente. Vamos embora, menino! Sucesso dos Alagoas! Alô, Wilson Lourenço, alô, Espírito Santo! No nosso melhor momento, você pediu um tempo. Pra esse adeus não tava preparado. Desandou de um jeito disfarçado. Se eu me lembro bem, você tava decidida a não continuar. Esse sorriso eu conheço bem. Foi o mesmo que usou pra me enganar. Nem precisa falar, tá estampado na cara. E tá com saudade do meu jeito de fazer amor. Tá me sacando pra saber como eu estou. Tô bem melhor do que você deixou. Tô bem melhor do que você deixou. Tá com saudade do meu jeito de fazer amor. Tá me sacando pra saber como eu estou. Tô bem melhor do que você me deixou. Tô bem melhor do que você me deixou. Prefeitura de União dos Palmares, Prefeito Kiel. Alô, minha secretária Elizabeth. No nosso melhor momento, você pediu tempo. Pra esse adeus não tava preparado. Desamou de um jeito disfarçado. Se eu me lembro bem, você tava decidida a não continuar. Esse sorriso.
sorriso eu conheço bem. Foi o mesmo que usou pra me ganhar. Nem precisa falar. Tá de sapato na cara. E tá com saudade do meu jeito de fazer amor. Tá me sacando pra saber como eu estou. Tô bem melhor do que cê me deixou. Tô bem melhor do que cê me deixou. Tirar o sofá mais uma vez aí. Que tem mais sucesso! Ai, paixão! Isso é sucesso nós. Alô, Naldinho do acordeão! Puxa esse fone, papai! Nossa cama, já desarrumada, lingerie jogada. Essas fotos nos perfis das redes sociais. Até parece que foi ontem, mas já tem um mês. Eu tô entrando em nosso quarto pela primeira vez. Confesso que o vazio tá machucando. Cadê você, bebê? Não tem nada a ver. A foto com a garota do meu lado eu posso explicar pra você. Cadê você, bebê? Atende aí. Foi só um mal entendido. Pegue o Uber, vem vestir sua lingerie. Cadê você, bebê? Não tem nada a ver. A foto da garota do meu lado eu posso explicar pra você. Cadê você, bebê? Atende aí. Foi só um mal entendido. Pegue o Uber, vem vestir sua lingerie. Corre chamando o interfone, volta pro seu homem pra eu não enlouquecer. O lençol já tá arrumado, deita do meu lado. Vem! Vamos fazer bebê. É tudo nosso, babá. Ai, meu Deus do céu! Joga pra cima, União dos Palmares, alô meu Brasil! Leão de Blanc, União dos Palmares, Prefeitura de União. Até parece que foi ontem, mas já tem um mês. Eu tô entrando em nosso quarto pela primeira vez. Confesso que o vazio tá machucando. Diz, cadê você, bebê? Não tem nada a ver. A foto da garota do meu lado eu posso explicar pra você. Você, bebê, atende aí. Foi só um mal entendido. Pegue o Uber e veste sua lingerie. Cadê você, bebê? Não tem nada a ver. A foto com a garota do meu lado eu posso explicar pra você. Cadê você, bebê? Atende aí. Foi só um mal entendido. Pegue o Uber e veste sua lingerie. Corre chamando o telefone, volta pro seu homem pra eu não enlouquecer. O lençol já tá arrumado, deita do meu lado. Vamos fazer bebê. Vem, bebê! Se é sucesso dos alagoanos, menino! Joga na pressão! Opa, na quebra, não se vê nessa forró, papai.
Rapaz, bicho, velho. Nessas lives assim a gente só pode tomar chá, né? É, né? Tem alguém em casa aí tomando um chazinho também com a gente? Estão só dançando mesmo. Mas aqui é chá mesmo, gente. Não é brincadeira não, é chá normal mesmo. Minha secretária, Dona Elizabeth, também já tomou chá. O Pádua também já tomou. Né, Pádua? O cara fica, trabalha demais, aí tem que... Não, mas isso é chá. Tô de brincadeira não, Pádua. Hoje não pode tomar na bota, não. Pode não. Hoje não. Quem ama a mulher casada é um sofredor suspeito. Eu digo porque amo a que tá morando em meu peito. Já tentei esquecer ela, me apaixonei por ela e agora não tem mais jeito. O remédio agora é entrar lá, Tico Black e Edivaldo, os alagoanos, baixar nosso CD e dançar forró piseiro, papai. Esse menino tá triste demais hoje, que foi, homem? Ah, não, é brincadeira. Agora sim, agora eu senti firmeza nesse sorriso aí, viu? Sucesso dos Alagoas, papai! Aumente o volume aí, bebê! Vaqueiro, troca esse CD que tá machucando. Tem mais de 3 dias que eu estou tomando. O gelo derretendo e eu no celular mandando mensagens pedindo pra ela voltar. Dessa vez não vai ser fácil ela perdoar o que aconteceu. Na hora de fazer amor eu troquei seu nome e ela enlouqueceu. Vaqueiro, troque esse CD e coloque aquilo que eu dei pra você. Não bota em modo apaixonada, toque uma toada que eu quero esquecer. Eu sei que estou incomodando e só mais um pedido eu vou lhe fazer. Aumente o som e bote aquela que diz que sem ela eu não sei viver. Já chorei, já liguei, já pedi pra ela voltar. Machucou, dessa vez não sei se vai perdoar. Vaqueiro, abaixe o volume, eu vou tentar a última ligação. Dessa vez se ela não atender, vou meter cachaça nesse coração, bebê. É os alagoanos ao vivo e a cores, papai. Vaqueiro, troque esse CD que tá machucando. Tem mais de 3 dias que eu estou tomando. O gelo derretendo e eu no celular mandando mensagens pedindo pra ela voltar. Dessa vez não vai ser fácil ela perdoar o que aconteceu. Na hora de fazer amor eu troquei seu nome e ela enlouqueceu. Vaqueiro, troque esse CD e coloque aquele que eu dei pra você. Não toque em modo apaixonada, bote uma toada que eu quero esquecer. Eu sei que estou incomodando e só mais um pedido eu vou lhe fazer. Aumente o som e bote aquela que diz que sem ela eu não sei viver. Já chorei, já liguei, já pedi pra ela voltar. Machucou, dessa vez não sei se vai perdoar. Vaqueiro, abaixe o volume, eu vou tentar a última ligação. Dessa vez ela não atender, vou meter cachaça nesse coração. Ô, paixão! Sucesso dos Alagoas, bebê! Olha o piseiro do amor! Vaqueiro, troque esse CD e coloque aquele que eu dei pra você. Não toque modo apaixonada, bote uma moada que eu quero esquecer. Eu sei que estou incomodando e só mais um pedido eu vou lhe fazer. Aumente o som e bote aquela que diz que sem ela eu não sei viver. Já chorei, já liguei. Olha o som! Magoei,
vai perdoar. Vaqueiro, abaixe o volume, eu vou tentar a última ligação. Dessa vez se ela não atender, vou meter cachaça nesse coração. Eu já chorei, já liguei, já pedi pra ela voltar. Machucou, dessa vez não sei se vai perdoar. Vizinho, abaixe o volume, eu vou dar agora a última ligação. Dessa vez ela não atender, vou meter cachaça nesse coração. Isso é sucesso, os alagoanos, Raquel. Ai. Eita, menino, segura aí que tem mais sucesso, os alagoanos, mais uma vez. A gente queria agradecer de coração. E vou perguntar ao Pádua, Pádua, teu relógio aí já é que horas aqui? Com o meu parou, foi tudo agora aqui. Não sei mais nem que hora a gente... Gente, mais uma vez... Vou parabenizar pela iniciativa desse projeto maravilhoso, Prefeitura de União, Secretaria de Cultura e Turismo. Dona Elizabeth está por aqui com a gente, toda a equipe, que a gente queria agradecer mais uma vez de coração pelo convite. Chegando nossa hora, vamos fazer mais aqui um sucesso dos alagoanos. E vamos pedir mais uma vez para que a moçada acesse lá, suamusica.com, Tico Black e Edivaldo, os alagoanos, também no nosso canal do YouTube. Entra lá, se inscreve, porque tem muita coisa boa para a moçada curtir. Maestrão! Vamos fazer um devagarzinho aqui no Foley 8, só pra gente testar esse Foleyzinho. Agora o tom eu esqueci, velho. Cadê o teu repertório que tava nele, ó? Eita, saudade! Cadê o teu repertório? Aí não, hein? Isso é mais um sucesso nosso, hein? Me fugiu agora a letra aqui, mas eu vou fazer ao vivo. Tem mais não. É. É que eu sou vaqueiro e ela... Peguei de um refrão. Gosto de vaquejada. Vai o ré menor, lembrei agora, agora lembrei. É que eu sou vaqueiro e ela é patricinha. Gosto de vaquejada, ela de baladinha. Bastou só uma noite de amor pra ela ser minha. É que eu sou vaqueiro e ela é patricinha. Gosto de vaquejada e ela de baladinha. Bastou só uma noite de amor pra ela ser minha. Gente, essa aqui é mais um sucesso nosso. Como eu falei, o CD já tá pronto. Então em breve a gente vai estar lançando aí com toda a força em todas as plataformas digitais. Pra gente lembrar o refrão dessa música que já, a gente já vem trabalhando ela, acho que tem um ano já, né? Os alagoanos vêm rodando aí uma boa parte do Brasil, graças a Deus. E a gente já vem divulgando essa música aqui. O nome da canção é Vaqueiro Diferenciado. Em algumas rádios já está tocando, mas brevemente você vai baixar na sua playlist aqui no celular e atualizar o pendrive. Eu acho que essa é em Mi menor, se não me engano, Vaqueiro. Vaqueiro Diferenciado. É. Agora eu peguei aqui um... Estiquei, estiquei. Bota aí o tom, que eu tô meio com sono assim, eu fico meio... Olha, deixa eu tomar um chazinho aqui, rapidinho. Vaqueiro diferenciado, diferenciado, derruba a mulher na cama. Bom, vamos aprender o refrão. É diferenciado, diferenciado, o Brasil agora é nosso. Vamos, mais uma vez, mais uma vez. Diferenciado, diferenciado, derruba a mulher na cama, boi na face tá estourado. É diferenciado, diferenciado, o Brasil agora é nosso. Olha a letra, olha a letra. Tudo pronto, pé na estrada, fim de semana chegou. Faço uma oração, agradeço meu senhor. A equipe tá na estrada, vamos pra festa de gado. Deus na frente, paz na guia, o vaqueiro tá estourado. Uma loura e uma morena pra fazer amor. Sou vaqueiro afamado no estilo pegador. Fiel à curtição e dou valor à humildade. Vaqueiro pegador, mas também sente saudade. Olha o refrão, Brasil! É assim, ó! Vaqueiro diferenciado, diferenciado, derruba a mulher na cama, boi na face tá estourada. Diferenciado, diferenciado, o Brasil.
Brasil agora é nosso, vamos pra festa de gado. É diferenciado, diferenciado, derruba a mulher na cama, boi na faixa e tá estourado. Diferenciado, diferenciado, o Brasil agora é nosso, vamos pra festa de gado. Joga que tem mais um sucesso no piseiro dos alagoanos, papai. Ô, vida de gado. Abra a mala e solte o som, meu Brasil. Esse é sucesso dos alagoanos. Tchê, tchê, paixão. Manda comigo. Esse teu sorriso não é mais o mesmo. Também já não sinto o gosto do seu beijo. Você já não me abraça quando a gente faz amor. É melhor falar o que tá acontecendo. Até os meus amigos estão percebendo que você tá estranha, que você mudou. A gente até se olha, mas não se conversa. Você sempre disfarça e diz que tá com pressa. Me diz por que motivo você desapegou. Não diz que foi falta de amor. Esse coração sempre te amou. Sozinho, só não me chama mais de amorzinho. Oh, musicão, esse é sucesso dos alagoanos, papai. Joga pra cima, meu bebê. Ei, paixão. É melhor falar. Acesse suamusica.com. Tico Black é de Rodos Alagoanos. Também no nosso canal do YouTube. A gente até se olha, mas não se conversa. Você sempre disfarça, diz que tá com pressa. Me diz por que motivo se desapegou. Não diz que foi falta de amor. Prefeitura de União. Esse coração sempre te amou. Sempre te amou. Pegando e você segui sozinho. Não diz que foi falta de amor. Esse coração sempre te amou, sempre te amou. Se tu já não quer meu carinho, tô desapegando e você segui sozinho. Só não me chama mais de amorzinho. Gente, chegando nossa hora, a gente queria dizer para vocês mais uma vez que é uma honra, uma satisfação imensa a gente estar passando aí pelo momento que a gente vem passando aí ao longo desses 6 meses. E quando a gente tem uma equipe responsável assim, que pensa não só nos músicos, né, mas enfim, na cidade, num contexto em geral, isso que eu queria dizer para vocês, que a gente está muito feliz de estar fazendo parte desse projeto. Fizemos parte de outros projetos também aqui da Prefeitura de União dos Palmares. A gente queria agradecer a toda a equipe. É muita gente boa que a gente acaba falando e esquecendo o nome de alguém. Mas nosso prefeito Kiel, muito obrigado pela oportunidade. Minha secretária Elizabeth, Secretaria de Cultura. E também a Isabel da Secretaria de Turismo. Essa equipe maravilhosa aí, o Júnior, o Pada. Rapaz, vocês têm que mandar um zap aí para mim. Cultura mais arte mais você. Projeto Aldir Blanc. Maestro, tem alguma coisa? Vou cantar um trechinho de uma toada aqui pra gente
Tem uns meninos lá de Louveira, em São Paulo, rapaz. Ô, Guga, aquele abraço para a moçada de São Paulo. Brevemente, os alagoanos vão estar por aí para a gente fazer essa toada ao vivo. Agora, sem chá, viu? Eu já gastei o meu dinheiro e a morena eu vou levar, pois ela é muito bonita e eu não posso abandonar. Qualquer homem se condena com um beijo de uma morena, quando ela sabe beijar. Ô, saudade! Essa foi de coração pra minha moçada, lá de Louveira, em São Paulo, Guga, toda rapaziada. Meu parceiro Nilson Lourençon, Espírito Santo, estamos chegando com força. Maestro, pra gente finalizar com aquela chave de ouro que faz a mulherada se apaixonar, cara. Toca pra mim, bebê! Obrigado, gente! Fiquem todos com Deus. Nos encontraremos por aí. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Comigo! É, tá tudo bem. Você deve estar se achando, mas vou te contar o que vai acontecer. Nos primeiros dias você não vai estar nem ligando, só na primeira recaída é que você vai perceber que não vai achar um cara igual, não vai encontrar um cara. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber. Não vai ser tão fácil pra me esquecer que o nosso amor ficou marcado em você. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber que não vai achar um beijo igual ao meu. Você não vai encontrar um cara como eu. E aí? E aí vai perceber que me perdeu. Não vai encontrar um beijo igual ao meu. Você não vai encontrar um cara como eu. Obrigado, Brasil! E aí vai perceber que me perdeu. Vai assumir aí que se quer. Prefeitura de União dos Palmares, Leão de Plaque! Secretaria de Cultura e Turismo, Dona Elizabeth, brigadão! Obrigado! Oh, piseiro da paixão! Isso é sucesso dos alagoanos! Vamos falar de amor, menino! Que não vai ser fácil pra me esquecer que o nosso amor ficou marcado em você. Passa o tempo que passa, mas você vai perceber que não vai ser fácil pra me esquecer que o nosso amor ficou marcado em você. E passa o tempo que passa, mas você vai perceber que não vai achar um beijo igual ao meu. Você não vai encontrar um cara como eu. E aí vai perceber que me perdeu. Não vai encontrar um beijo igual ao meu. Você não vai encontrar um cara como eu. E aí você vai ver que me perdeu. Vai assumir aí que se quer. Obrigado, gente! Lei Aldir Blanc! Isso é os alagoanos ao vivo, Prefeitura de União dos Palmares, Secretaria de Cultura, Dona Elizabeth, beijo no coração, beijo Pádua, beijo Júnior, beijo toda a equipe, Deus abençoe, tamo junto, papai! Segue nós! Vai assim aí que você quer.